Esse sou eu um dia jogando com blackouts. Ixi, meu nome é Pulga, estou há uma semana jogando com blackouts. Já faz um mês que eu tô jogando com blackouts, estra! Ah, não bomba, dog. Tô lá na XD, mano. É que só 200. Mano, esse espelho todo sujo aí não dá, velho. Aí não bomba, dog. Meu Deus, mano. Tá dormindo no PC? Viado, tô vendo.